dia esperado para Frades do Rio, a festa na aldeia. Pelo cunho da Associação Recreativa e Cultural da Mocidade de Frades do Rio, a antiga escola primária da aldeia foi comprada à Câmara Municipal de Montalegre. A satisfação era generalizada. Os habitantes da aldeia podem agora usufruir de um espaço gerido pela jovem e ambiciosa associação que se tem pautado por uma dinâmica de saudar. Com a fundação desta associação, a aldeia voltou aos velhos tempos de convívio com várias atividades, a reunir pequenos e graúdos com ambientes saudáveis, onde o bem-estar está patente. Ana Costa, uma das impulsionadoras e a presidir a direção da associação, congratulou-se com esta aquisição por parte da associação, o que vai permitir trabalhar com outras condições em prol do bem-estar e felicidade da população de Frades do Rio, como também amigos e visitantes. Eu penso que é o cúmulo até da felicidade da realização de uma causa que movimentou toda a população, portanto, desta aldeia, e que hoje tem o seu ponto final, ponto e vírgula, porque isto é mesmo o início de tudo. Como vocês, portanto, podem presenciar, esta população está felicíssima, precisava disto e, sobretudo, merecia isto há muito tempo. A partir de agora, portanto, teremos as atividades culturais, recreativas, normais de uma associação do tamanho da nossa. Iremos participar e colaborar, portanto, com a Junta de Freguesia, com a Câmara Municipal, com o Ecomuseu, com a Biblioteca, com todas as entidades, portanto, que solicitem a nossa colaboração e a quem nós nos vamos dirigir para pedir também a devida colaboração. Tu estar aqui que é fruto de muito boas vontades, houve de facto muito boas vontades da população, da comunidade de imigrantes, do município, da Junta de Freguesia que colaborou, todas as entidades, portanto, que pudemos envolver. E hoje estamos aqui para lhe prestar a todos eles a devida homenagem. Portanto, esta festa, um bocadinho para além das nossas posses, portanto, demonstra mesmo isso. É uma homenagem que esta pequena população e este grande povo quer prestar, portanto, ao município e à Junta de Freguesia na pessoa do Sr. Presidente da Câmara. Orlando Alves mostra-se satisfeito com a iniciativa da Associação Recreativa e Cultural da Mocidade de Frades do Rio. Referiu ainda à disponibilidade de apoio por parte do município. Nada mais uma escola que se coloca nas mãos de alguém que tem capacidade e tem motivação para, digamos, proteger ou preservar, evitar a degradação deste património. São relíquias que estão espalhadas pelo território barrosão. Uma escola é um centro de formação, serviu para formar muita criança, para ajudar muita criança a dar os seus primeiros passos na formação que cada um teve direito a ter, e agora, neste caso concreto, em Frades do Rio, e graças ao empenho e à motivação da mocidade, da Associação Mocidade de Frades, foi possível colocar nas suas mãos esta escola, este património, que naturalmente vão preservá-lo e, sobretudo, vão dinamizá-lo social e culturalmente. Foi isso que já aconteceu esta noite, com uma grande festa que houve aqui na terra e onde toda a gente esteve presente. É o que está a acontecer nesta tarde e é o que naturalmente vai acontecer durante toda a vida, enquanto houver jovens, enquanto houver gente que agarre estas causas, porque são causas naturalmente muito importantes. Da parte da Câmara, a nossa missão, a nossa obrigação é estar ao lado de quem quer preservar, é ao lado de quem quer construir, ao lado de quem quer contribuir para um futuro melhor para toda a gente. E nessa conformidade, nós cá estamos e cá estivemos a apoiar o interesse manifestado pela Associação Mocidade de Frades e contribuindo também para todas as obras que entretanto aqui foram feitas, e fica aqui a promessa de que no próximo ano, quando houver aqui um novo ajuntamento, um novo encontro de toda a gente de Frades, naturalmente que este espaço exterior à escola terá de estar melhor tratado para que sirva melhor os interesses da comunidade. Ora imigrantes, habitantes, ora amigos da aldeia, mostram-se todos muito gratos pelo trabalho realizado. Está de parabéns à Presidenta Ana e aos seus colaboradores, os ajudantes. Isto é uma coisa que está muito bem, está muito bonito.
porque ajuda a passar o tempo e pronto, é uma obra importante nesta aldeia. Porque esta era uma aldeia que, como eu lembro, poucas vezes havia cá a festa, uma aldeia que estava assim meio esquecida. Foi aqui que nasceu um grande político, o Dr. Vítor, era aqui de Frades. E em Frades quase nunca houve assim uma festa. Havia festas em todos os lados, mas em Frades não se constava uma festa. Agora, este rapaz nobre, esta grande senhora, a Ana, podemos erigir a Ana, que ela tem faculdade, que teve algumas ideias e está muito bem. E oxalá que isto continue por muitos anos e que vá sempre em progresso. Podiam fazer todos assim alguma coisa, há aldeias que não se faz nada, há aldeias que morrem, porque não há quem puxe por lá nada. Eu conheço a aldeia, já tenho duas ou três pessoas, porquê? Porque lá não havia nada e não havia ninguém que puxasse por lá e foram-se embora e hoje estão lá meio dois ou três velhos, quando iam morrer aquelas aldeias vão acabar. E as casas da escola, os oito governantes fizeram-nos e agora isto esqueceu, começou a esquecer e muitas escolas nas aldeias estão alagadas, foram vendidas e esta não foi aproveitada para a aldeia, para esta associativa, para esta associação e fizeram muito bem, que é um bom exemplo, uma grande obra, muito importante para isto. Graças ao Sr. Presidente da Câmara também deu a sua colaboração e toda a Câmara e toda a malta que colaborou para isto. Eu tenho aqui a minha filha e ao meu genro, os meus netos, e gosto que isto tenha bom caminho. É muito bom, a gente está junta, cada vez está melhor e gosto de cá estar. É importante e agora com a escola, com a inauguração da associação de Frades, acho que é bom e está tudo muito bem. Eu passo sempre aqui, as quatro semanas de férias, sempre. A festa ajuda, estamos à espera dela sempre quando chegamos, já vimos uma semana e antes para estar aqui na festa. Muito contente, sim senhor. O vice-presidente da Câmara Municipal de Montalegre, David Teixeira, expressa o papel da Câmara Municipal e do Ecomuseu nestas associações. Também o presidente da União de Freguesias de Cambeses, Dunões e Mourilha, saudou esta iniciativa da Associação Recreativa e Cultural da Mocidade de Frades do Rio, para a aldeia. Penso que é um momento importante do nosso concelho, uma vez que a escola retorna à comunidade onde sempre esteve e é útil para as pessoas. Penso que este é um modelo que faz sentido ser implementado na maior parte das freguesias. O dinheiro que a escola deu volta a ser investido pela Câmara na freguesia, não é dinheiro que vai sair da freguesia. E as pessoas sentem-se envolvidas na solução para este espaço e aquilo que é agora feito neste espaço é de acordo com as necessidades da freguesia. E de uma vez por todas é preciso olhar para o património, olhar para as coisas do nosso concelho numa base de utilidade. Não faz sentido querer preservar a toda a força as coisas com os mesmos usos. As escolas são exemplo, os moinhos são exemplo, os próprios fornos do povo são exemplo. Se não são precisos com o uso que têm, preserva-se a memória, o Ecomuseu faz o trabalho que tem que fazer e depois tem-se a coragem de criar novos usos, novas utilidades e sobretudo põe-se e envolve-se a comunidade naquilo que é a solução melhor. Não há desenvolvimento de costas voltadas para as populações e as populações são elas que têm que escolher o futuro que querem e este é um bom exemplo. É bom para a aldeia que não tinha aqui nada e agora tem uma associação e foi a junta, eles andaram a pedir e conseguimos. Está satisfeito também? Não? Muito satisfeito, sim. Não tinha aqui nada, agora tem este espaço, é muito bom. Conta também com o apoio da junta também? Sim, com o apoio da junta. E agora uma festinha aí é o que vem a calhar. Sim, é muito importante, que antes não tinha onde estar, não é? Não, agora tem este espaço aqui, juntam-se aqui, aqui não há nada, só mesmo isto, e já é bom. Um dia de festa para Frades do Rio, a Associação Recreativa e Cultural da Mocidade de Frades do Rio adquiriu a antiga escola primária da aldeia à Câmara Municipal de Montalegre. Um dia histórico também para os habitantes da aldeia, podendo agora usufruir de um espaço de convívio onde não faltarão atividades. Um espaço gerido pela jovem e ambiciosa associação que se tem pautado por uma dinâmica de saudar. A aldeia voltou aos velhos tempos de convívio, com variadíssimas atividades. Pequenos e graúdos vão compartilhar ambientes saudáveis
por aqui se podem encontrar. Parabéns à Associação Recreativa e Cultural da Mocidade de Frades do Rio. Um exemplo de dinâmica. Dinâmica esta que a população de Frades do Rio agradece.